Oi, gente! Fim de tarde, decidi iniciar um vlog aqui. Gabriel ainda não chegou do serviço, deve estar chegando daqui a pouco. E eu acabei de chegar em casa também. Eu tava na rua, no cartório, resolvendo umas coisinhas assim, burocráticas. E aí acabei de chegar. E como vocês viram, eu tava organizando algumas coisas aqui em casa. Porque quando eu saí pra ir pro cartório, eu deixei muita coisa bagunçada, muita coisa fora do lugar. Porque eu tava gravando uns vídeos aqui. Aí deu a hora de eu ir, minha amiga passou aqui, que ela foi comigo, né? Aí ela passou aqui e eu não consegui terminar de arrumar as bagunças. Mas aí terminei de arrumar agora. E agora eu estou aqui soltando meu cabelo, que eu quero gravar uns stories aqui. Vou dar uma ajeitada. Eu tava com o cabelo solto, aí quando eu fui sair pra ir pro cartório eu prendi, porque tava calor lá fora. Aí agora eu quero soltar de novo. Parece que não vai rolar. Tá rolando muito essa revitalização aqui. Mas tá bom, vai ficar assim mesmo. Agora eu vou dar uma retocada na make. Vamos lá. Água bem gelada, que eu tô amando, né? E agora eu vou gravar esses stories. Deixa eu ver onde que eu vou gravar. Acho que eu vou gravar ali no escritório. Depois de tanto tempo, depois de muitos pedidos, né? Eu decidi lançar uma mentoria para influenciadoras, para compartilhar tudo que eu aprendi nesses 8, quase 9 anos de carreira, né? Trabalhando aqui na internet. Gravei aqui os stories que eu tinha para gravar, é sobre a mentoria para influenciadoras que eu lancei hoje, né? A gente acabou de lançar e eu tava gravando os stories para dar uma explicadinha, para mostrar como que vai funcionar. E provavelmente quando vocês forem assistir esse vídeo já vai ter fechado a parte das inscrições, né? Que a gente deixou pouquinho tempo, vão ser poucas vagas, vai ser algo bem limitado. E a gente também não tem previsão de quando vai abrir uma nova turma, mas também fiquem de olho por aqui, né, nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram da Apenas Anne Store e no meu perfil pessoal também. Aí, agora é isso, o Gabriel já chegou, ele tava ali tomando banho, aí eu vou ver o que a gente vai jantar. Eu queria abrir uns recebidos que estão aqui e queria mostrar pra vocês aqui nesse vlog. Vamos ver se mostra ainda hoje, se vai dar tempo de abrir ainda hoje, porque tem bastante caixa. Se não, eu mostro amanhã. Vamos lá, gente, decidi abrir os recebidos aqui agora. Então vou pegando aqui as caixas e vou abrindo junto com vocês. Normalmente eu mostro os recebidos nos meus stories lá no Instagram. E assim, gente, eu não mostro tudo. É uma dúvida também que muitas pessoas têm. Ana, você mostra tudo que você recebe? Porque tem coisas que às vezes eu vou receber que eu não me identifico ou que não vai dar tempo de mostrar e aí perde o time, né, digamos assim. Então vai muito da minha rotina mesmo, do dia a dia. Os recebidos são algo espontâneo, né? Não quer dizer que a pessoa me mandou uma coisa que eu vou mostrar aqui. Até porque, querendo ou não, o meu trabalho tem um valor. Então, realmente, eu mostro os recebidos quando eu me identifico, quando eu acho que vale a pena, quando eu acho que vocês vão gostar, assim, sabe? É algo bem leve, bem descontraído. Primeira coisa que eu vou mostrar é esse vestido aqui da loja A Mulher Eterna. Parece que a luz tá meio estourada, né, gente? Peraí. Tentei melhorar ali, mas não sei se fez diferença. Mas, enfim. Vou começar por esse vestido da loja A Mulher Eterna. Eu já abri, eu usei ele hoje, inclusive. Mas só pra mostrar, sempre vem tudo tão fofo, com lacinho, adesivo, a caixinha toda personalizada. E o vestido é esse aqui. Eu abri ele porque eu usei num vídeo de Arrume-se Comigo, que eu gravei hoje mais cedo, e eu quis usar pra tirar umas fotos também. É nessa cor maravilhosa que eu amo, né, gente? Esse laranja, num tom bem terroso. Ai, é lindo demais, o modelo é maravilhoso, o tecido é muito leve, muito gostoso. Nossa, amei, já tô vendo que vou usar demais até quando couber, né? Que eu tô passando por esse dilema agora, né? Tô aproveitando enquanto as roupas estão servindo, porque pode ser que depois muita coisa não sirva, né? Então, veremos. Próximo item, não é um recebido, foi uma compra, que, gente, eu tô louca pra usar. Tô muito... Nossa, gente do céu. Será que eu compro? Provavelmente amanhã eu vou mexer nisso e mostrar aqui pra vocês o vlog. O que eu comprei? Eu comprei uma impressora pra celular. Esse dia eu tava pensando, nossa, hoje em dia a gente quase não revela mais as fotos, né? Fica tudo guardado no celular. E eu gosto tanto de foto revelada, aí eu lembrei que a Instax Mini tem tipo uma impressora, sabe? Aí eu não sei ao certo como que funciona, mas é esse aparelhinho aqui. Ó, é esse negocinho rosa aqui. Vou abrir aqui, gente. Ah, que legal! Nossa, isso daqui é muito a cara da Ana ali de 2012, quando tava começando o blog, sabe? Muito legal. Eu acho que conecta por Bluetooth no celular. Aí esse daqui é o kit
Os filmes, né? Tipo, a foto você revela pelo celular, mas ela sai como se fosse uma foto Polaroid. Não, é muito legal, ficou muito lindo. Então, tipo essas fotos aqui, assim, sabe? Fotinho Polaroid. Nossa, eu quero muito testar. Eu vou ver se amanhã eu consigo mexer com o tempo nisso. E aí eu vejo se eu mostro aqui no vlog pra vocês. Se eu não mostrar nesse vlog, eu mostro em outro. E me contem aqui nos comentários o que vocês acham dessa ideia. Vamos para essa próxima caixa. Eu fico tentando adivinhar. Gente, o Gabriel ama os recebidos. Ele ama, ele fica louco. Ele fica doidinho pra eu abrir logo. E eu demoro pra abrir, né? Porque eu fico esperando ter um tempo pra gravar, pra mostrar pra vocês. E aí ele fica doidinho pra abrir. Só que ele saiu agora em a pouco. Ele foi resolver um negócio, foi passar na minha mãe também pra pegar um tapete. O tapete do quarto aqui do lado, que é o futuro quarto do bebê. Chegou e aí tava pra entregar lá na casa da minha mãe. Deixa eu ver. Meu mundo Lancôme. Oi, tudo bem? Como falamos na caixa enviada anteriormente, estamos enviando um AirPod pra você não perder nada do meu mundo Lancôme Live Show. No dia 11 de março. Ih, já passou. Gente, eu acho que eu demorei pra abrir. Que chique. Yes! Não! Gente, olhem isso. Lancôme. Vocês arrasam. Gente, que lindo. Tô chocada. Olhem isso. É muito bonito. Nossa, eu já quero usar. Gente, muito chique. Muito, muito chique. Eles devem ter enviado alguma coisa antes, depois mandaram essa. Porque eu não vi a cartinha anterior falando do evento. Ai, gente, eu... Tá vendo? Isso que dá. Eu deixar as coisas, os recebidos guardados. Mas, enfim. Nossa, adorei. Muito, muito chique. Chegou aqui da Multilaser. Eu adorei esse daqui também. Esse kit de secador e chapinha. Obviamente, a chapinha eu raramente uso, né? Só quando eu faço uma escova ou outra. Mas o secador eu achei incrível, olha só. É esse kit Essenza. Lembrando que eu tenho 20% de desconto no site da Multilaser. Então eu vou deixar o link desse kit aqui na descrição pra vocês. Aí, olha só. Ai, que legal, veio a necessaire e tudo. Aí veio aqui nessa necessaire, ó. Eu ainda não tinha aberto, eu tinha visto só a caixa por fora. Aí, nossa, é bem pequenininho. Gente, que legal. Ó, veio um espelhinho. Nossa, muito chique. Um secador portátil. Será que ele é bivolt? É bivolt, gente, que tudo. Isso aqui pra levar em viagem. Nossa, isso aqui é tudo de bom. Pra levar pra qualquer lugar, sabe? Gente, ele é lindo, olha só. Que chique. Gente, esses recebidos estão muito empolgantes. Nossa, eu tô adorando. E ele é super leve, sabe? E dobra, assim. Gente, muito top. Nossa, adorei. E aí veio a chapinha também, que é muito fofa. Olha o tamaninho. Eu lembro que eu tinha uma prima que tinha uma chapinha assim e eu achava o máximo. Bem pequenininha. Nossa, muito legal. Sério, um kit assim vale muito a pena. Vamos para esta caixa agora. Ah, agora sim, tá aqui, ó. A outra caixa da Lancôme. Ai, gente, adoro. Aí aqui temos... Nossa, Idole L'Intense. É tipo uma outra versão, né? Intense. Que demais. Nossa, eu quero abrir pra sentir o cheiro. Vamos ver se a embalagem é diferente, será? Ah, ela é toda metalizada aqui atrás, olhem só. Que luxo. Muito chique. Deve ser mais forte, né? Deixa eu ver. Maravilhoso. Nossa, muito bom. Muito, muito, muito bom. Perfeito. Aí veio Idole Lash. Gente, máscara agora. Idole tem máscara. Uau, olhem isso. Que linda a máscara. Olhem só. Nossa, tô muito curiosa pra testar. Eu amo as máscaras da Lancôme. Elas costumam ser muito boas. Muito curiosa pra testar. E aí veio a cartinha. E aí que fala, né, sobre aquele evento e tal que passou, o evento online. Adorei. Muito obrigada, Lancôme. O perfume é maravilhoso. Queria que vocês pudessem sentir. Daí, mostrar mais uma. L'Oréal Paris, descubra o poder da mais alta concentração de ácido hialurônico. Novo Revitalift, sérum preenchedor com 1% de 1,5% ácido hialurônico. Olha, achei que era um teste de gravidez. Ó. Leitor de hidratação, oleosidade, elasticidade e equilíbrio da pele. Gente, esses recebidos estão muito tecnológicos, né? Que chique. Facial e corporal. Quem já usou isso daqui? Alguma coisa parecida? Quero testar, hein? Será que funciona? Sérum preenchedor, já até lembrei da minha mãe. Tem um de... Acho que é de La Roche-Posay, um azulzinho de ácido hialurônico, que ela ama. Esse daqui provavelmente ela vai gostar também. Nossa, linda a embalagem, olha só. Todo de vidro, muito chique. E vem bastante produto. Acho que minha mãe vai gostar. Ah, chegou aqui da Mater Dei. Olhem só. Esse daqui eu já abri. Tem muita coisa linda. Chegou vários acessórios lindíssimos. Olha só. Esse colarzinho, que é um crucifixo. Esse aqui, que eu acho que é o colar e os brincos. Ó, essa daqui que é uma
pulseira de Santa Terezinha, muito fofa. Essa daqui, que é uma pulseirinha também. Esse é um colar. Sério, gente, muito lindas essas coisas da Mater Dei. Esse aqui eu acho que é um colar também, que tem um crucifixo pequenininho, ó. Muito lindo. E esse daqui é o joguinho de colar e brinquinhos, ó. Eu quero tirar do saquinho, usar as coisas, sabe? Faz muito estilo de acessórios que eu gosto de usar. Então provavelmente vocês vão me ver usando muito esses acessórios aqui. E eu amei demais. A Mater Dei é uma loja que foi muito minha parceira nas coisas do casamento. Tem várias coisinhas que a gente usou na decoração, né? Na festa, pras madrinhas. A minha coroa foi da loja Mater Dei. Enfim, várias coisas. E aí a gente lançou a minha coleção. Coleção Apenas Ana, olhem só. Aí quem comprar esses itens, né, da minha coleção, recebe essa cartinha. Eu escrevi esse recadinho aqui pra vocês e tá tudo muito, muito lindo. A gente fez a novena a São José, ó, pra enviar também pra quem comprar. Ai, ficou tudo muito lindo. Vou deixar também o link da loja da Mater Dei aqui embaixo pra vocês. E eu tô louca pra usar. Aí ela me mandou, né, esses acessórios e eu tô louca pra usar também. Esses acessórios da Mater Dei fazem parte dessa coleção aqui, ó, autêntica. Muito legal. Nossa, tá tudo muito lindo. Eu vou usar muito esses acessórios. Ai, gente, eu tô muito curiosa pra esse recebido aqui, ó, da Graceful by Nat, que é a loja da minha amiga Natália Dutra. Eu me identifico muito com tudo que ela cria e esse lançamento aqui ficou incrível. Eu tava louca pra abrir, mas eu queria abrir em vídeo pra mostrar pra vocês. Ah, ela mandou uma cartinha, gente. É muito fácil eu chorar. Ai, peraí, vamos lá. Nossa, que lindo. Ela mandou uma cartinha feita à mão pra mim. Aninha, nós todos estamos tão, mas tão felizes por tudo que você está vivendo. Esperamos que você goste do nosso novo lançamento. A bolsa e lenço Greater... Lá vem o meu inglês. Greater Grace. Falam sobre a graça abundante de Deus e sobre a honra de termos sido escolhidos para estarmos aqui. Espero que possam trazer força, esperança e beleza para os seus dias. Nós também criamos o cupom... Olha, tem cupom pra vocês! Cupom ANA15, caso você queira dar 15% de desconto para suas amigas e seguidoras. Muito feliz em poder te escrever. Oficialmente estamos em um livro da Jenny Austen. Com amor, Ná. Ai, gente, que lindo. Eu amo cartas. Nossa, que amor. Ná, muito, muito obrigada. Amei. Gente, a embalagem da Graceful tá cada dia mais linda. Olhem só. Gente, isso aqui tá muito lindo. Olhem isso, coisa mais preciosa. Aí, tem esse marca-página que eu amo. Eu tenho um aqui e uso sempre. Lindo! Nossa! Ai, gente, esse lançamento da Ná é um lenço que dá pra você usar no cabelo, na roupa, na bolsa e pendurado na bolsa, que é essa daqui. Gente, sério, essa bolsa é linda. Amanhã eu vou no mercado e já quero usar ela. Muito linda! Nossa! Olha só. Aqui, a alcinha dela é tipo um corinho, é, nesse tom de caramelo que eu amo. Nossa, é muito, muito linda. E aqui, ó, dá pra amarrar o lenço que fica a coisa mais linda. Muito charmosa. Gente, sério, eu quero ver vocês adquirindo essa bolsa pra gente andar com essas nossas bolsas. Olha só como vai combinar com esse look. Amei, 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 amei. Linda demais. Ná, muito obrigada. Parabéns, tá tudo cada dia mais lindo. Temos esse pacote aqui da loja Nobres Vestes. Querida Ana, como vai? Que alegria poder lhe dar esse presente. Hoje você está recebendo duas peças muito especiais. Imagina só. Todas as nossas peças são pensadas para contribuir na autoestima da mulher. Então você se sentirá linda como é, vestindo nobres vestes e valorizando o que tem de mais belo em você, sua feminilidade. Grande abraço da equipe NV. Juliana e Marta, fundadoras da Nobres Vestes. Que lindo, gente. Ai, eu já vi aqui uma cor que eu amei. Vou começar pela outra cor. Não que seja melhor, porque eu ainda nem sei, mas eu já vi que tem uma cor que eu amo, então pera, que eu vou deixar pra daqui a pouco. Ai, que fofo, eu adoro quando vem esses cartõezinhos. Mas essa cor também é muito linda. Tipo um verde, verde água. Nossa. Que chique, gente. Nossa, no vídeo tá bem mais claro, peraí. Ele é um tom de verde água. No vídeo ele tá meio azulado. Mas enfim, provavelmente eu vou usar e vocês vão ver foto no meu Instagram. Mas é lindo demais essa manga. Que charme, que charme. Obviamente tá um pouquinho amassado, né? Porque veio pelo correio e tudo mais. Mas olhem essa barra, esse detalhe. Eu amo esses babados assim, ó. É muito lindo. Eu vou deixar uma foto aí do vestido, né? Da modelo no site usando pra vocês verem melhor. Mas é muito lindo. E ainda vem o cinto, né? Com o mesmo tecido do vestido. Nossa, lindo demais. Amei. Essa outra... Não, olha essa cor, gente. Gente, para tudo. É uma saia. Que linda. Gente, essa saia é minha cara. No vídeo também ela tá bem laranja. Mas pessoalmente ela é um laranja mais fechado. No vídeo ela tá bem viva. Mas ela é bem mais fechada pessoalmente. Muito linda, muito elegante. Olha só esse tecido, coisa mais linda, esses babados. Gente, vocês vão me ver usando demais. Estou encantada, linda, linda, linda. Tomara que
sirva. Mas eu acho que vai servir ainda, ó, porque ela tem esse elástico e a barriga ainda não cresceu muito. Eu já tinha dado uma leve engordadinha, não por causa da gravidez, já um pouco assim, depois do casamento, né, a gente fica cozinhando. Mas eu acho que vai servir. E agora, eu acho que é o último pacote da loja... Deixa eu ver. Modesta Dama. Ai, gente, veio tudo muito fofo, embaladinho. Ó, veio uma cartinha também. Ana Lídia. É com grande alegria que te enviamos uma peça da nossa loja, Modesta Dama. Fundamos a loja em setembro do ano passado e você muito contribuiu para o crescimento dela. Seus cursos nos deram confiança para desenvolvermos as nossas atividades online. Tenha certeza de que sempre contará com as orações da nossa equipe. Gente, que legal. Elas me mandaram um vestido e um presente. Legal. É um livro. Ai, deixa eu abrir, tô curiosa. Gente, que lindo! É tipo chemise. Muito diferente de todos que eu já tenho. Olhem só. Tem essa manguinha aqui, estilo camisa mesmo, um tecido em linho. Muito bem feito, assim, o tecido. O acabamento muito bonito também. Aí ele é bem acinturadinho aqui. Ai, tem bolsos laterais. Tem botões aqui. Nossa, muito lindo, lindo demais. Pensa com um cinto marrom, já tô imaginando. Nossa, lindo demais, amei. Tô louca pra usar já. Muito obrigada, loja Modesta Dama. E aí veio também o presente, né, que é um livro. O livro da confiança, Padre Thomas. Ai, que lindo. Nossa, muito, muito, muito obrigada pelo carinho. Fiquei muito feliz em saber que as aulas, os cursos ajudaram vocês de alguma forma. E assim, eu tô encantada pelo vestido, já tô louca pra usar. Muito, muito obrigada mesmo. E é isso. Gabriel chegou, tá ali desenrolando o tapete que chegou lá na casa da minha mãe. Mas não sei se eu vou animar a mostrar não, que agora eu cansei e tá uma bagunça aqui. Minha coluna já doeu. Oi, gente, bom dia. Resumo da manhã, né? Já são 10h40. Eu tava aqui estendendo a cama só agora, porque hoje de manhã eu fui no mercado. Eu acordei mais ou menos umas 8 horas, 8 e pouco. Aí eu fui no mercado com a minha mãe. E aí eu cheguei aqui e tinham várias coisas pra organizar. A cama eu não tinha arrumado antes de sair. O quarto ali, o escritório ainda tá uma bagunça. Depois eu vou organizar a bagunça dos recebidos, né, de ontem. E como vocês viram também, eu tomei café. Na verdade, fiz um lanche aí, né? Comi umas bolachinhas de chocolate, aquelas tipo a manteiga. E iogurte de coco. Gente, de manhã, eu já falei isso várias vezes, né? Assim, é muito enjoo e não é tudo que me apetece. Só que aí, agora depois que eu cheguei do mercado, né? Eu tava com fome, a barriga fica com aquele negócio, né? Assim, tipo, o estômago fica querendo alguma coisa. E aí, uma coisa que tá me apetecendo demais é iogurte, sabe? Eu tô gostando muito de iogurte. Então, tinha ali, bem geladinho, que eu comprei no mercado, aí eu tomei com essas bolachinhas, né? Porque essas coisas mais leves, tipo bolachinha, bolacha água e sal, um biscoitinho e tal, é mais fácil de comer, sabe? Então, o que eu costumava comer antes, ovo mexido, crepioca, tá sendo um pouco difícil. É, eu não comi mais. Eu até quero ir numa nutricionista materno-infantil, depois eu vou compartilhar com vocês, pra ela me passar um bom plano alimentar de coisas que vão me apetecer, né? Que eu vou conseguir comer e que são saudáveis também, né? Que vai fazer bem pra mim, pro bebê. Nos próximos dias eu pretendo ir e quem sabe eu posso até mostrar pra vocês aqui em vlog, né? Mas é isso. Aí, no momento, eu tô comendo assim, o que me apetece mesmo, que eu consigo comer, pra também não ficar com o estômago vazio, né? Porque o estômago vazio dá mais enjoo ainda. Então é isso que está acontecendo por aqui. E agora já são 10h40, né? Então vou preparar o almoço. E tá acontecendo assim, de vários dias eu pedi uma marmita, um delivery, alguma coisa assim. Porque ou fazer um almoço bem simples, assim, o mais simples possível, que realmente, sabe? Mas hoje eu tô mais tranquila, então eu vou fazer uma comidinha aqui. É isso, bora lá. Voltei, gente.
gente, nem mostrei o almoço pronto pra vocês, esqueci. Mas eu fiz um bife acebolado na air fryer. Adorei, gente, super prático. Não faz aquela bagunça toda, né, da gordura. Nossa, eu amei, muito prático fazer na air fryer. E aí eu fiz também uma batata, tipo, estilo batata rústica, sabe? Fiz ela frita, assim, na air fryer. Mas primeiro ela cozinhou um pouco, depois eu joguei na air fryer com azeite, uns temperinhos. Nossa, ficou uma delícia. E arroz, só. Bife, arroz, batata, foi esse cardápio de hoje. E agora eu tô aqui, ó, retoquei a maquiagem, troquei de roupa, toalha na cabeça, porque eu vou gravar uma finalização. É um vídeo que eu tenho que gravar aqui pro Insta rapidinho. Já organizei tudo ali no banheiro, ó, montei o cenário ali, coloquei o ring light. E é isso que eu vou fazer aqui agora. Gente, olha só o que eu ganhei. Um ovo de Páscoa da Mimos Doceria. Ele é de Kinder Bueno. Eu amo Kinder Bueno. Esse chocolate aqui, ó. E eu tô muito curiosa pra abrir ele aqui, ó, pra ver esse recheio. Vou experimentar aqui, gente. Como vocês podem ver, eu tô na minha mãe, que a moça entregou aqui. Ela mandou um pra minha irmã também, ela entregou os dois aqui. Nossa, minha boca chega tá aguando, gente. Filmar pros stories. Delícia. Cheguei em casa, coloquei de novo aquela blusinha branca que eu tava, porque pra ir lá pra minha mãe eu coloquei um vestidinho preto, como vocês viram aí nos stories. Ó, nos stories, nas cenas anteriores. Aí eu cheguei aqui em casa, desencolhi o cabelo, terminei de gravar a finalização, por isso que eu coloquei essa blusa branca de novo, pra dar continuidade no vídeo. E esse vlog vai ficando por aqui, uma mistura de recebidos, de ovo de Páscoa, de rotina, enfim. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram, inscrevam-se aqui no canal pra vocês não perderem os próximos vídeos. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!